É o cigano? É o Giacomo. Giacomo, prazer. Prazer. Tem espaço pra mim viajar com vocês? Cabelo comprido, loiro, sanfoneiro, Giacomo, não está aqui. É
Eu achei muito interessante assim, a forma como vocês trouxeram a história da sanfona, vários ritmos, os ciganos, os judeus, essa mistura de ritmos que tem o forró, o bolero, a mistura de cada um. Foi uma coisa assim, diferente, que muitas pessoas, acho que várias pessoas que estavam aqui, foi uma das primeiras vezes que devem ter ouvido falar sobre a história da sanfona, tipo, a diferença da sanfona de botão para a sanfona com teclado. Achei assim, muito legal, foi muito, muito bom mesmo. Eu acho muito válido, importante para o crescimento desses cidadãos que moram em cidades muito longe, zona rural ou sede, mas que têm pouco acesso, que tenham acesso à fruição, né, a ver arte, a experimentar, a ouvir e a ter esse conhecimento que, na verdade, está em todo livro, mas quando você vê ao vivo, quando você vê a pessoa tocando ali, quando a pessoa te explica na linguagem que você está ali olhando no olho, é outro aprendizado. Tati, vocês vão apresentar nesses dias? Quando? Sexta. Precisa de um sanfoneiro? Sim.